Tudo bom? Beleza, galera? Oi, gente, tudo bem? É. Hoje eu tô aqui no canal das Bi, olha esse backdrop lindo. Finalmente estive aqui depois de 7 aviões. Esse é o Ebbest, quem não conhece, tá? Quem conhece, ama. Ebbest, eu queria que você contasse sua história pra gente, pra eu trazer o tema à tona. Tá, vamos lá. Acho que desde criança, eu sempre fui taxado como anormal, né? Por quê? Porque eu sempre gostava de fazer coisas femininas, né? Que colocaram como femininas. Que colocaram, né, como feminino. Brincar com boneca, fazer roupinha pra boneca. Gente, eu adoro moda. Tudo bem que assim, não me visto talvez tão bem, mas eu tento, entendeu? Ai, desde pequeno, com a boneca da minha irmã. Então, e aí, tem uma... Minha mãe, quando eu conversei com ela, que eu sentei e falei assim: mãe, escuta, eu preciso te falar que eu sou viado. Ela falou: ai, é, né, eu sei. Tem até uma foto, vai ali na sala. Ela tinha cortado a minha foto, tinha ficado só a minha cabecinha, porque eu tava sem. E ela não gostava de olhar, porque isso lembrava que eu, né, poderia minha ser idade, que eu poderia ser gay. Então ela cortou e deixou só a cabecinha, você acredita? Por que que a gente tá falando disso? É, conheço histórias, percebo isso. Já vi gente falando disso, do tipo, você tá lá no churrasco, aí tem uma família e tem um menininho lá de 4 anos. E o menininho tá brincando e tal, e aí já começa. Você viu aquele ali? Aquele ali, hein? Te conheço, te cheiro. Vai ser viado. Ou uma menininha que tá lá brincando, mesma coisa, uma criança. Ah, essa aí vai ser sapatão. Olha o jeito dela. E aí o que acontece? As pessoas começam esse burburinho na família. E os pais começam a receber essa informação do burburinho. Uma história que eu conheço, da professora chamar a mãe na escola e falar: ó, o seu filho tá apresentando comportamentos assim, tá passando batom das meninas, tá fazendo isso, tá imitando muito mulher. A professora chamou a mãe do Davi lá pra falar, e a mãe do Davi falou assim: o que você quer dizer com isso? Ele tá atrapalhando a aula? Ela: não, não é isso. É porque ele tá tendo esse tipo de comportamento. A gente tá passando isso pra você poder aplicar a disciplina necessária. A disciplina necessária o quê? O que você tá querendo dizer, que eu tenho que deixar meu filho de castigo e tal? Não, é porque isso faz muito tempo, né, gente? Porque a gente não pode tolerar esse tipo de comportamento aqui na escola. Ela falou: peraí, deixa eu ver se eu tô entendendo de você, professora. Você tá querendo dizer que meu filho de 10 anos talvez seja gay por causa do comportamento dele. E se ele for gay, é, você tá querendo, ou, né, quem sabe passar por uma transição, você tá querendo dizer que eu tenho que tratar ele mal e repreender ele, aplicar uma disciplina dentro de casa? Porque, deixa eu te contar uma coisa, se ele for gay mesmo, é, fora de casa ele já vai sofrer muito preconceito, como por exemplo aqui na escola, até da professora, né? E aí você tá querendo que eu faça isso dentro da minha casa, que é o lugar que ele tem que receber amor, que tem que receber apoio. Porque eu já sei que ele vai sofrer fora de casa. Você tá querendo que eu faça isso? Desculpa, realmente eu não vou fazer. Por que que eu tô trazendo esse assunto aqui no Real Madrid? Cara, você percebeu que, sei lá, talvez eu tenha percebido ali um comportamento do meu filho e da minha filha. Primeiro, pare de julgar por gênero e estereótipo. Se eu sou sua filha, eu fui uma menina que joguei futebol a vida toda, judô, handball. Demorei muito pra, sei lá, passar maquiagem, querer fazer unha, essas coisas. Sempre gostei de usar roupa masculina, com referência do meu irmão, gostava de vestir as roupas dele. A minha família inteira achava que eu ia ser lésbica por causa disso. Gente, então, primeiro, desconstruir a cabecinha, né? De verdade. Segundo, vamos supor que realmente seu filho ou sua filha esteja passando, te dando um sinal da orientação sexual dele ou dela. Ou te dando sinal que ele quer que aquela identidade de gênero não é a dele, né? Ou a dela, que eles precisam passar por uma transição. Cara, ou até mesmo, ele só simplesmente não se encaixa nesses padrões de ditos femininos ou masculinos. Posso passar um batom se eu quiser, usar uma saia se eu quiser. Que isso não faz mais ou menos homem. O que eu tô querendo dizer é, se seu filho ou sua filha estão te apresentando esses sinais e você começou a perceber isso, cara, gente, vamos lá, respira. Eles vão sofrer, porque a nossa sociedade é LGBTfóbica. Isso é uma realidade. Então é dentro de casa que eles têm que ter apoio, carinho e amor, né? Não é dentro de casa que você tem que tentar já aplicar o primeiro trauma deles com relação a isso, que é tentar reverter a situação, que é até hoje. Mães de amigos meus, amigos que moram com o namorado,
A mãe sabe, mas ela finge demência, finge que assim, não é com ela. Ele fala sobre o assunto, ela olha pro lado e fala, realmente tá um calor incrível hoje. Assim, não é comigo. E aí você fala, ai, mas é o jeito que ela conseguiu aceitar. Não, é o jeito que ela tá conseguindo se distanciar do filho. Exatamente, dela. Porque ela finge que isso não existe. Isso é o que acontece na minha casa. Eu tenho duas mães, né? Lembrando do seu vídeo, né? Assistam o vídeo sobre duas mães. Eu tenho uma mãe que me aceita hoje, que é essa da foto, que cortou, deixou sua cabecinha. E eu tenho uma outra que eu amo também igual, muito, mas que infelizmente não sabe lidar. E o jeito que ela lida é justamente fingindo que isso não existe. Isso não ajuda ela em nada. Porque a partir do momento que a gente não lida com isso, a gente não soluciona essa questão, a gente não resolve esses problemas de relacionamento que a gente tem, entendeu? A gente não sabe conversar, a gente não consegue. Porque se a gente olha pra cara do outro, tipo, vai dar briga. E isso te ajudou em alguma coisa quando você era mais jovem ainda? Claro que não. Claro que imagina, tipo, eu até hoje. Claro que assim, terapia é pra todo mundo, que faz bem, obrigado. Mas assim, até hoje eu sofro demais, entendeu? Tipo, eu não consigo curtir momentos entre os meus amigos, porque eu tô pensando nela, ou pensando o que será que tá rolando. Ou conviver, ou levar seus amigos pra casa. Eu não posso levar meus amigos pra casa. Sabe, é triste isso, porque eu queria... Isso não é falando de amigo, mas de namorada. Ah, Jesus. Imagina, nunca, nunca. Assim, eu sei que, por exemplo, eu vivo numa bolha com pessoas já bem transformadas, e eu sei que muita gente aqui do canal não é assim, que tem uma família super machista, uma família super LGBTfóbica, e assim, é um processo difícil, não tô falando que é fácil, tem que chegar e falar, esse é meu filho e pronto, tá bom, não, não é, cara, eu sei que é um processo difícil, eu tenho uma amiga que o filho chegou e falou, acho que foi aniversário de 5 anos, quero fazer o aniversário de moranguinho, ele pinta a unha e falou, quero fazer o aniversário de moranguinho, e ela e o pai bancaram super, vai ter aniversário do meu filho de moranguinho. O pai e a mãe bancaram, o resto da família realmente entrou em curto-circuito. Então assim, eu sei que pra ela é um processo super difícil, a gente conversa muito disso, mas ela tá bancando, né? Ela tá trazendo questionamento, ela não tá, tipo, brigando e rompendo o laço com a família dela. Porque ela não, nem quer isso, mas ela tá trazendo, falando, cara, é um personagem infantil, não tem sentido de mulher ou de homem. Fulana, e se ele for gay? Acontece, vai ser amado do mesmo jeito. Então, assim, eu não posso escolher isso por ele, nem você avô, nem você avó. É trazer essa mudança de comportamento pra dentro de casa. E principalmente, gente, o acolhimento. E por que, amada, acolhimento? Ai, tudo bem, eu amo meu filho, mas às vezes eu não quero tocar nesse assunto com ele. Eu não aceito muito. Não, sabe por quê? Deixa eu... Dados. Alguns dados. Uma pessoa LGBT morre a cada 28 horas. O que é uma pessoa LGBT? É uma pessoa viada, lésbica, transexual, bissexual. Uma pessoa transexual é uma pessoa que não é cisgênera como nós, que nasceram com esse físico biológico, né, dito, sei lá, masculino, e não se identificam com esse gênero, se identificam com o oposto. Que e aí, bom, mais dados. Uma pessoa LGB, ou seja, uma lésbica, um gay ou um bissexual, tem 4 vezes mais chance de cometer suicídio. E quando a gente fala de pessoas transexuais, essa estatística vai para 10 vezes mais. Tá? Por quê, Amado? Ah, com uma pessoa que é trans. Vai conseguir emprego aonde? O que acaba acontecendo? Acaba indo pra prostituição, porque não tem espaço pra estudar, não tem espaço pra viver, gente, nessa sociedade. As pessoas transexuais têm metade da nossa expectativa de vida. Exatamente. A gente tem uns 70 e poucos anos, eles têm 35. Por quê? Porque eles morrem jovens, gente. Eles não têm as condições básicas necessárias para viver dentro da nossa sociedade. E a maioria vai pra rua também trabalhar com a prostituição. Por quê? Porque é expulso de casa. Posso te perguntar uma coisa? Você, posso, como mãe, como quebrar isso? E como trabalhar isso, sei lá, dentro de casa, com a mãe? Como
com a mãe? É, tipo, como eu, como filho, posso ajudar, o que, que eu posso fazer? Trazendo tipo... informação. Tipo, você tá assistindo o canal, e eu tenho um público LGBT no meu canal grande, eu acho isso muito legal. E aí, seu pai e sua mãe, eles aceitaram, mas é ainda ali um caminho, né, que ninguém às vezes toca no assunto e tal. Cara, às vezes fala, não tô falando pra você trazer uma pesquisa, PDF, né, mestrado, não, mas você pode falar, mãe, você já assistiu esse filme? Olha que interessante. Mãe, você já viu esse documentário aqui? Mãe, você já viu essa matéria aqui, que uma vez saiu em tal jornal? É um filme, que às vezes a pessoa realmente não quer, se passar um link, a pessoa às vezes vai nem abrir, né, sei como é que é. Fala assim, senta aqui, vamos ver um filme de domingo? Trazer um filme aqui, um documentário, uma matéria de TV, pesquisa. Teve até um dia que saiu na Regina Casé, no Esquenta, que foi a Bahia as Cozinhas Mineiras. Cara, foi lindo a matéria, porque ela colocou de uma forma muito didática essa situação. Então, assim, traz informação. A informação, ela alimenta, é bom. Às vezes eu entendo, o pai, né, principalmente homem, não sabe como lidar com o filho, não sabe o que fazer, né? Muitos pais já chegam e falam, quando percebe que o filho é gay, falam, pergunta se o filho não quer ir no puteiro, é a primeira coisa que o pai faz. Uhum, entende? Sim, já. Eu passei, imagina, quando eu era criança, sou do Ceará, do interior do Ceará, então assim, uma cultura extremamente machista. As pessoas da minha família acham lindo, assim, tipo, os menininhos de 14 anos indo no puteiro, tipo, ah, esse assim é homem. Gente, isso é horrível, é muito triste. E aí a gente às vezes só quer ser o quê? Só quer amar uma pessoa do mesmo sexo. E não tem espaço. E quer ser amado do mesmo jeito dentro de casa, do mesmo jeito que era antes de se assumir. Sim. Né? Porque já pensou você, tá? Você tem toda uma relação com seu pai, com sua mãe, ou só com sua mãe, com sua mãe, com sua avó, enfim, com a sua família. E aí você depois de se assumir, cara, tu leva uma rasteira? Gente, isso é muito cruel. Vocês lembram que tava rolando um vídeo? Uma pegadinha, não sei se era pegadinha ou não, cheguei a pesquisar da menina, a família, já almoçando e eles contando pra mãe que a menina era lésbica. Era pegadinha, a menina era lésbica. Era pegadinha? Sim, era pegadinha. E a mãe surtou e falou que ia matar a filha, pegou uma faca. Mano, pelo amor de Deus, sabe? Isso é muito triste. Eu vi esse. Tem gente que passou o vídeo rindo e tal. Eu falei, cara, eu tive muita vontade de chorar. Muita, porque. Já pensou? Ela poderia, se ela não tivesse sido segurada ali, ela cometeria esse ato de matar a filha. Pela orientação sexual, velho. Isso não pode acontecer, pelo amor de Deus. Acho que mais que aceitar essa característica básica como qualquer outra de um ser humano no seu filho, é respeitar a individualidade dele. Porque a gente tem essa necessidade de reproduzir esses padrões comportamentais em cima dos nossos filhos. Eu ainda não sou pai, né? Não posso falar dos nossos filhos, mas das crianças como um todo, até das nossas crianças, de amigos, primos, das nossas, né? Tipo, sim. Porque somos uma sociedade, uma comunidade total. E é muito triste isso, porque às vezes as pessoas não querem ser e não se encaixam nisso e ficam tristes por não se encaixarem nesses padrões. E elas são livres. Sim, né? As pessoas são livres. Parem de definir orientação sexual de criança de 1, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos, 6 anos, 7 anos. Enquanto a criança não entrar na puberdade, para de definir orientação sexual. Agora, vamos também quebrar a cultura de heterossexualidade compulsória. Então, assim... Sim, é isso que eu tô falando. É. O Caetano tá num parquinho, aí vem uma menina e fala, eita lá, garanhão! Aí ela, viu o Caetano? Não é boba? Gente, o que que é, cara? Ou então fala, às vezes faço muito isso, viu? Tá duas, vem, tá um Caetano, aí vem uma menina e fala lá, será que eles vão ser namorados? Aí eu falo, pode ser que sim, pode ser que eles sejam só amigos, pode ser que o Caetano não chame mais Caetano daqui 10 anos, pode ser que ele seja um amigo gay dela, pode ser que sua filha seja um sapatão, eu faço isso, eu tenho intimidade. Arrasou. Eu falo, não tem, aí eu falo, por favor, não tem como saber. E como isso entra um pouco numa cultura pedófila, porque a gente sexualiza as crianças, sim, né? Parem de hipersexualizar as crianças. Nossa, que absurdo, né? Tá? Tudo isso. Não, e a gente faz isso numa inocência, né? Claro, você é repetindo, fizeram isso pra gente. E um medo que eu tive muito, amiga, tipo, muito, foi, tipo, meus pais pararem de me amar. Acho que é o pior pânico que um LGBT passou na vida. E essa coisa de trazer as informações é tudo uma questão de representatividade. Se existisse se fosse mostrado que essas pessoas existem, sim. Nada disso
sim. Aí às vezes colocam, né? Eu não sei porque eu assisto mais novela, mas 5 anos atrás, coloca um gay na novela, uhum. É uma bicha louca, afetadíssima, cabeleireira. Só a única gay, tipo, que existe gay no mundo é isso. Entendeu? Não existe o gay empresário, o gay milionário, o gay... não existe. Lésbica é a mesma coisa. É o gay acessório. E né? Antes da internet. É acessório, é a cota da novela. E antes da internet, tipo, é o que eu falo, na minha adolescência, eu não queria ser sapatão porque a igreja falava que era pecado, então eu morria de medo. E a Globo mostrava, tinha sapatão, elas queimavam no incêndio do shopping na Torre de Babel, tá ligado? Então confirmava. Então tá, Romale, meu filho tem 2 anos, ele tava aí na casa. Talvez ele esteja gay, então eu só vou preparar-se. Não, gente, calma, ele tem 2 anos, relaxa, take it easy. Respira, espera a criança crescer, para de já escolher a orientação sexual dela. Para de colocar um comportamento dentro de um gênero feminino ou masculino, principalmente brincadeira. Deixa as crianças serem livres, deixa as crianças serem crianças. Deixa elas brincarem sem você achar que elas vão se pegar, porque é um menino e uma menina brincando. Ou deixa 2 meninos brincando, tipo, se abraçarem e dormir juntos, porque eles têm 2 anos, eles são crianças, eles não estão sexualizando nada na cabeça deles, relaxa. Tive uma ideia, quer perguntar pra minha mãe como é ter filho LGBT? Ela fala. Que... Ah, eu quero ela chamar. Ela tem um filho trans e uma filha sapatão. Posso chamar agora? Pode ser. Gente, a gente tá aqui com a tia Lu, que é a mãe da Jéssica. Tem a Jéssica, que é lésbica, e o Miguel, que é trans, homem. E aí eu quero que a tia Lu fale pra gente, como é ser mãe de LGBT? Gente, então... Como é que foi esse início? Como é que eu vou dizer como que é ser mãe, né? Deles, porque... Já tô chorando. Eu só fui mãe da mano da Jéssica e do Miguel. Uhum. Então eu não sei como seria o contrário. Ser mãe só de hétero deve ser chato pra caramba. A Jéssica falou assim que o maior medo dela antes de se assumir é que ela não, que vocês parassem de amar ela, né? Que é um medo assim, que eu entendo, que vários amigos meus já me contaram. E como é que foi pra você receber a notícia assim? É, quando tá dizendo que o senhor Crivella falou, né, o tal do aborto mal sucedido, uhum. Misericórdia, de onde que ele tirou isso, né? Então, minha alegria de ter engravidado, vamos falar primeiro da lésbica, né? Aí nasceu, beleza. Quando ela começou a andar, já percebi a diferença. No andar. Uhum. Sabe? Agora, tipo assim, acho que foi mais coisa de mãe saber mesmo, né? Porque criança anda tudo igual, tudo torto, caindo, né? Uhum. Só que assim, eu sempre falei, diferente, só que não fazendo diferença, sabe? Não sei se dá pra entender. Claro, dá super, né? Diferente não fazendo diferença alguma. Independente da orientação sexual, tipo, é minha filha, eu botei no mundo, eu pari, sabe? O chato da história é porque ela teve que passar por um momento muito, muito, muito turbulento, como que se ela tivesse que mergulhar, assim, num poço de água muito... Turva. Pra poder... Ela mesmo. É, se aceitar. Até porque, é o que eu costumo dizer, não é porque a gente é mãe que a gente tem o direito de invadir a vida do filho. Ah, você respeitou. É, porque o fato de ter colocado no mundo, é o que eu sempre falo pra todo mundo. A gente coloca o filho no mundo, isso não quer dizer que você é dono da vida dele. O nosso papel, assim, quanto mãe, é por aqui você chora, por aqui você ri. Eu prefiro que você ria. E se chorar, também tá aqui meu ombro, a gente chora junto. O que ela fala é sobre, tipo, como é a nossa... Como a gente se trata hoje em dia, depois de tudo isso, sabe? Porque o que eu acho é que somos mais sensíveis e mais dedicados, porque a gente já teve medo de perder, entendeu? Claro. Tipo, ela fala que somos mais carinhosos, que somos mais sensíveis, sabe? Acho que porque a gente sofreu tanto que a gente valoriza, entendeu? Uma coisa mais linda, gente, meu gay! Que eu amo! Meu gay! Eu vi a mãe. Falei de 2 mães aqui, agora são 3. Porque minha mãe preta também. E eu não tava, não? A primeira coisa que passa pela cabeça da pessoa, principalmente aqueles que não aceitam, tipo, a vida íntima do homossexual, sabe? O que, tipo assim, eu como mãe, a minha filha namora com uma menina, eu vou ficar lá imaginando como que é. A única coisa que eu sei é que ela tá feliz e que ela ama. Amor não tem sexo. E você como mãe, que mãe maravilhosa que é, de fora. Qual o preconceito que você recebeu de aceitar tão bem e de apoiar? Não, eu sofri sim preconceito. Por exemplo, quando a gente fez um grupo das mães, né? Uhum. A gente fez uma reportagem... A gente chegou o link aqui, tá, gente? Obviamente. Pro Globo Repórter, né?
Daí, inclusive, não sei, por cargas d'água, enfim, eu tava na chamada falando exatamente isso, não importa, a mãe quer ver o filho feliz. Uhum. Então, de quarta-feira até a sexta-feira, né, essa chamada, Lulu lá, dando a cara pra bater. O preconceito foi, você falou pro mundo inteiro uma coisa que pra família é uma coisa íntima. Não é íntimo, é a minha história. Uhum. É a história da minha vida, a história da minha família. E porque eu não tenho vergonha nenhuma de que isso se tornasse público. Claro. Então eu senti assim, um pouquinho de preconceito na hora que questionou. Você falou pro mundo inteiro. Com muito orgulho, levanto a bandeira sim. Eu defendo, de repente, até estranho se eu vejo, sabe? Claro. Ellen, porque, gente, não é fácil, não é brincadeira. E tudo que a gente quer, sabe? Deixa nossas crianças viverem, amarem, sabe? Eles existem. Sim. A gente quer que eles vivam mesmo, e batendo no peito, do jeito que é. Ocupando sua casa. É, ocupando minha casa, ocupando todos os espaços. Meu, gente, fica dica. Bom, eu acho que deu pra entender por que você, mãe ou pai, tem que acolher e tem que apoiar. E tem que transformar, né, dentro de casa e fora de casa também, né? Você quer seu filho vivo, você quer sua filha viva, você quer todo mundo feliz. Eu tenho certeza absoluta que você, como mãe ou pai, quer seu filho feliz. Absoluta. Então passa por cima dos seus achismos. Gente, para, vamos começar a chorar. Não, gente, mas assim... Liga, né? Porque a gente sabe, sim, do sofrimento que tem. É a questão do transexual. Sim. Infinitamente muito pior, né? Eu acredito. Só mais difícil. É, já foi pra ter falado. Ótimo. Bom, é isso, gente. Vem aqui, família, pra o final. Aprendam. É. Tá. Aqui é isso, a gente se junta e fica conversando porque a gente se ama. Cecília, muito, você vem aqui agora. Cecília, vem, filha. E a Carlinha tá aqui, filha. Ó. Carlinha tá representando aqui. Aí, ó. Uma fotinha dela. Eba. Carlinha e Mari. Beijo, gente.